Opa! Salve, salve, galera! Beleza? BH aqui iniciando mais um vídeo aqui de GTA V pra vocês e trazendo mais um episódio de evoluindo os personagens aqui no GTA. E hoje vamos evoluir nada mais nada menos do que um Opa! Mini dinossauro noob nível 1 até o nível Deus, que é o 999, que vocês vão descobrir no vídeo de hoje. Já sabe, né? Chega deixando o like, se inscreve se você ainda não for inscrito e vamos... Galerinha, olha só, galera, eu nunca imaginei que ia jogar como um mini dinossauro no GTA, velho. Isso aqui é um mini dinossauro, só que ele pula bem alto e corre pra dedéu, galera. Eu gostei, hein? Galera, é o seguinte, qual que é o motivo de eu ter virado um dinossauro, galera? É, eu vou contar pra vocês. Há um cara muito, muito misterioso aqui em Los Santos que ele simplesmente soltou alguns filhotes de dinossauro aqui pela cidade de Los Santos, né, galera? E acabou nascendo uns dinossauros e eles viraram grande, galera. Desgraça! E eles estão ameaçando a cidade de Los Santos, né, galera? E o BH não vai deixar barato, né? Você sabe como é que o BH trampa, né? Não. Olha só isso aqui, galera. O que que tá acontecendo, mano? Mano, não dá pra acreditar que isso daqui são dinossauro, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dinossauro contra um mini dinossauro, velho. E aí, galera, comenta aí agora quem vocês acham que vai ganhar essa luta. Se vocês comentaram que é o dinossauro, vocês vão ficar com 7 anos de azar. Se vocês comentaram que é o BH, mano, vocês vão encontrar 10 reais aí na calçada da sua casa. Não diga que não foi avisado. Então vamos que vamos. Vamos chamar a treta aqui, vamos tentar conversar com eles aqui. Quem é o chefão aí de vocês? Eu. Eu quem, mano? É, todo mundo eu e... Opa! Agora que eu vi, galera, tem mais dinossauro aqui no fundo. Eu não vou nem contar quantos tem. Eu vou conversar aqui com esse camarada aqui. Opa, opa! E aí, vai fazer o quê? Ei, você pode... pode sair daqui da minha cidade, por favor? Não. Não, vamos dominar a humanidade. Uhá. Eu não sabia que dinossauro fazia... Uhá. Toma. Toma. Quê? Que isso, velho? É a primeira vez que eu vejo dinossauro fortemente armado. A não ser armado com os dentes, né? Eles estão armados agora aqui com arma, velho. Eu nunca imaginei isso. Você é louco, mano. Vamos dar o fora, vamos dar o fora daqui. Eu vou ativar aqui o modo Appellation. Bora que bora, modo Appellation. Toma ali um. Toma ali outro. Vem não. Ei, não, filhão. Não vem que não tem. Olha só isso aqui, galera. É muito engraçado isso, mano. Os dinossauros são gigantes e eles estão apanhando pro pequenininho aqui, filhão. Toma! Mas é o BH apelão, né? Tamo na vantagem, né? Toma! Esses dinossauros, eles gritam igual o ser humano. Eita, que ele ali aprendeu a voar, hein? Cê é louco! É assim que evoluiu. Assim eles foram começando a criar asa. Eita! Bateu o carro de pipoca, filhão. Aqui a gente chega aqui é marcha, filhão. Vem aqui. Toma ali. Mano, eu nunca pensei que ia ver dinossauros fortemente armados, mano. É a primeira vez. Eles morrem e ficam com o rabo pra cima, mano. É meio esquisito isso aí. Nossa, aquele ali voou. Vem aqui, otário. Toma. Logo a embeçada brava. E aí, filhão? Ah, agora você tá fugindo, né? Toma. Ah, não. Quer saber? Eu vou evoluir o dinossauro para o nível pro, que é o nível 99. Olha só isso aqui, galera. Agora ele ficou gigantesco, né? Gigante não, né? Gigante vai ser na próxima evolução. Só que agora ele tem mais poderes. Ele tem esse aqui, ó. Vou mostrar pra você. Toma! É o super soco... Toma! Esse aqui também é radical. Segura o choquezão. É, mano, esse dinossauro aqui não tá pra brincadeira. Vamos enfrentar outros dinossauros bem maiores que a gente, galera. Agora a parada vai ficar tensa, galera. Já comenta aí quem vocês acham que vai sobreviver, né? Espero que seja BH, hein? Comenta BH. É aqui que eles estão. Pera aí.
Que é isso, galera? Olha só quanto dinossauro! Eu não sabia que existia tanto dinossauro assim. Eu também. Essa aqui é uma espécie bem diferente, né, galera? Olha só essa espécie. Mas também não vai dar nem pro cheiro, né? Vamos aqui falar com o chefão. E aí, filhão? Opa! E aí, filhão, nada. A gente vai dominar a terra de vocês. Uhaha. Uhaha, o quê? Toma, rapá. Não levanta. Eita, eles estão começando a vir pra cima, velho. É isso aí, mano. Não dá pra vocês. Vocês são muito, mas muito fraquinho. Ah, é tudo fraquinho, galera. Não aguenta com o pai, ó. Toma. Toma. Ah, galera, eu não tô acreditando que... Mano... Acho que os caras de lá do aeroporto era mais forte do que esses dinossauro Michuruquinha. Olha isso aqui, ó. Muito fraco, galera. Muito fraco mesmo. Não é possível que eu tô lutando contra o chefão. Ó, o chefão já foi ali. Peraí, que é esse... Que? Vocês viram aquilo? Que isso? Nossa, galera. Vocês viram aquilo? Olha ali, ó. Que é isso? Opa! Meu Deus! Morri! Que é isso, cara? Não vai dar pra tu não, hein? Esse aqui é forte? Esse aqui parece que ele é muito mais forte. Nossa senhora! Esse aqui é muito forte. Eita, peste! E ele é rápido pra dedéu também. Mas eu sou mais... Ele pula alto e solta a teia! Cê tá é maluco, velho! E apesar que eu tinha zoado eles, né? Olha, mano! Tá vindo mais dois? Ah, não. Vou ter que apelar, galera. Vou ter que apelar. Já toma ali um, toma ali outro. Olha aqui, eu já vou cambaleando o outro. O outro pegou no meu... Nossa senhora! Mano, esses caras acham que pode comigo, mano. Você tá é doido. É brabo. Ah, é fácil ficar... Eita, pé! Toma! Ah, agora não vai ter brincadeira não, filhão. Toma! Agora você vai apanhar pra ver o que é bom pra tosse. Ah, então toma. Toma! Nossa, eita peste! Ele solta os espinhos, galera. Vocês viram isso? Eita peste! Vem! Toma! Toma! Eita, viu os três pra cima de mim! Corre, corre! Eita! Me lascou a teia, filhão! Caraca, os três! Que isso? É ensaiado! Não, não é possível. Eles são dinossauros de circo. Eles vieram treinadão, filhão. Vem! Vai tomar seu rajadão! Caraca, eu não consigo catar ali um neles, velho. Olha lá, ó, eles são muito apelão, velho. Eles pegam até e grudam, mano. Toma. Não cata nenhum raio nele. Peraí, filhão. Toma. Agora acertou. Toma. Toma. Só raiozão, filhão. Eita. Ah, não. Esse poder é apelão. Consegui escapar. Aleluia. Olha aqui, a gente consegue parar o tempo. Pegar isso aqui. Toma. Toma. Toma, você também. Toma outro choque. Toma outro choque. Toma ali no rabo. Toma porradão. Toma porradão. Toma, rapá. Vai apanhar até a morte, filhão. Tu vai morrer até... Vai apanhar até cansar, filhão. Ai, eita, consegui escapar. Mano, eles não morrem. Eles são imortais, velho. Não é possível. Acho que eu spawnei eles imortais, velho. Os bicho não morrem, mano. Já sei. Eu vou evoluir pro nível 3, mas seria muita apelação, né, mano? É, filhão. Agora você não levanta mesmo. Esse aqui já foi pro saco, galera. Depois de ter apanhado pra dedéu, velho. Esses bichos, agora que eu vi que eles são fortes pra dedéu. Oh, nossa! Eita peste, foi um espinho. Toma ali. Toma ali. Toma ali. Não cansa não, filhão. Não cansa de ser bobão? Então toma. É isso aí, mano. Depois de ter apanhado meia hora de surra, o cara resolve morrer. Vem, só falta o último. O último vai ser só porradão. Vem. Olha lá, ele tá vindo pra cima de mim. Já toma um choque. Já toma outro de brinde. Já leva três. E ainda leva um porradão. Ah, o bicho voou longe agora, hein? Ai, bicho chato. Bicho incansável. Ô, bicho chato. Nunca lutei com bicho tão... Toma! Mano, eu vou virar o Dino 3. Galerinha, olha só, mano. Viramos o Dino Level 3, mano. Agora eu quero ver ele aguentar com o pai. Vai pro saco, filhão. Não vem que não tem. Agora você tá contra o Dino apelão, filhão. Aí, galera. Foi pro saco.
É isso aí, só foi eu virar o Dino nível 3 que eu consegui levar eles pro saco, mano. Já, vamos pra próxima. Galera, parece que a gente vai conversar com o dono de uma gangue de nada mais, nada menos do que T-Rex, galera. Só que esses T-Rex, eles são bem pequenininhos comparado a mim, né? Lógico, eu sou um apelão, né? É até meio ignorante a gente tentar comparar outros players de GTA comigo, né? Mas e aí, filhão? Vai querer resolver isso aqui da melhor forma possível? Pode vir pra mão. Ah, não, filhão. Fala isso de novo. Toma, filhão. Não vai ter conversa. Não vai ter conversa. Eu vou apelar. O que, que seria isso aqui? Que isso? É um dinossauro ali? É um T-Rex? Ó, ele me viu. Ele me viu. Ele tá saindo correndo, galera. Ih, tá peidando na farinha. Peidando na farofa, ó. Vamos meter marcha nele, vamos meter marcha nele. Cadê ele? Ele fugiu? Toma! Já foi logo o socão. Nossa senhora, é uma guerra mortal entre dois T-Rex. Só que eu sou apelão, né? Eu tô aqui com o Dino EXZ, né? Vem. Nossa, velho. Vem aqui, T-Rex. Toma! Toma, filhão. E se tentar quebrar o pescoço dele, tem como? Mano, eu vou ativar aqui o modo Deus. Beleza, agora aqui é o modo apelação. Que é isso? Agora o bicho tá estressado, mano. Agora ninguém mais segura esse dinossauro, mano. Que isso, mano? Caraca, o bicho me derrubou. Nossa, me arremessou pro prédio, galera. Vem, toma. Agora ele não vai aguentar comigo, filho. Cadê ele? Cadê ele? Ele tá fugindo, esses... Nossa! Mano, eu vou começar a dar soco no chão assim que ele vir já... Toma! Eita, peste! Ele foi arremessado, velho! Olha ele aqui, ó! Ah, agora você não é tão forte, né? Eita, peste! Caraca, ele subiu aqui numa maior facilidade! Agora você não é tão forte, né, queridão? Você tá todo estilhaçado, esticado aí no chão. Ganhou um novo umbigo. É isso que dá meu Chico BH. E esse foi o evoluindo de hoje. E esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, chega deixando o like, se inscreve no canal. E eu conto com a tua presença no próximo vídeo. E fui e fiquem com Deus.